Esse corre no tênis minha, poroche minha, pantaro minha, pra vender. Esse é um ladrão, esse é um ladrão. Esse é um ladrão, esse é um pipelo. Fime droga de quielo. Ei, eu não abro mentira, eu não abro mentira. Esse é um ladrão. Lo tênis, eu compro lo tênis, vale quatro, aí corretor. Ei, esse é um ladrão. É um pipero. Sim, o pipero. Qual é que você rouba 1.800 minha? Mentira, agora é mentira. Mentira, é um pipero. Não, agora é um pipero. Levar-me para Haiti. Agora não tenho nada, não tenho nada. Pipero, vim me dizer, vai para a calle. Não pagar, não. ¿Cuántos meses tiene él aquí entrando? Cuatro meses, un otro amigo de ella. Es cierto que tú no le pagas el alquiler de la No, es un pipero, yo no me tengo con pipero. Pero es el pueblo de ella, más lejos. A frente de mi casa mía, allá la pasaron. Ya, yo voy a ir a allá de aquí.